Skills and Survival. Play now for free. Ah, não, porra, caralho. Ter feito. Haha! Desafiozinho aqui, olha. Desafiozinho brabo aqui. Olha, caralho. Deixa eu ver, pensar aqui. De primeira, porra! Não? E peraí. De segunda. Caralho. De primeira. Opa, caralho, ô merda. Vai. Nice. Nossa, parceiro! Delícia, delícia, delícia.
Vai, porra, vai, porra, vai. Nove cinquenta, falta só três só, né? Pensar, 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 pensar. Não trava, porra. Nice, nice. Rapá, rapá, o que que é isso? Cachere, tá ligado? Cachere. Bora ver, bora ver. Não, cara. Ah, quase, porra. Mas essa foi foda. Égua, velho. Vamos ver, vamos ver. Caralho, essa foi foda. Foi foda! Nice.